O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Olá, seja muito bem-vindo ao UFPR Notícias. Acompanhe agora com a gente as principais notícias da Universidade Federal do Paraná. O Primeira Pesquisa é uma nova série da Agência Escola em parceria com a UFPR TV. O programa estreou ontem e é feito por estudantes de graduação. Entre os temas de destaque do programa de estreia está um projeto que estuda a relação entre a dengue e o clima das cidades. O projeto é desenvolvido pelo Laboclima, um laboratório do Departamento de Geografia da UFPR. Você sabia que o clima urbano pode influenciar na proliferação do Aedes aegypti? Analisar as influências do clima, especificamente o clima urbano, na proliferação do mosquito Aedes aegypti, é o foco de uma das pesquisas realizadas por alunos de iniciação científica do Laboratório de Climatologia da UFPR. Ele conta com a participação de estudantes da graduação, da pós e de professores, que desenvolvem atividades de ensino, pesquisa e extensão. Yasmin Forigo é graduanda do curso de Geografia na UFPR. Ela conta sobre a importância da sua pesquisa. A gente percebe assim, que tem um aumento da temperatura mesmo na cidade. Isso proporciona a reprodução do mosquito, além de várias coisas como deixar a água parada. Todas essas coisas assim, vão se acumulando e proporcionando ainda mais a manifestação do mosquito e, consequentemente, da dengue, chikungunya e zika. Uma das iniciativas do grupo de pesquisa foi criar o SAC-Dengue, um sistema de alerta climático da dengue. Diariamente, o CIMEPAR encaminha dados climáticos do estado. Os alunos analisam esses dados semanalmente por meio de um sistema e verificam quais cidades estão mais favoráveis à reprodução e atuação do mosquito Aedes aegypti e que poderiam ter uma maior incidência de casos da doença. Os resultados são publicados em um site e encaminhados para a Secretaria de Saúde. Caso alguma cidade esteja com alto risco, os municípios costumam movimentar os agentes de saúde para alertar a população. O professor Wilson Roseguini, coordenador do Laboclima, conta que com o passar do tempo e a descoberta de outras doenças, o foco do SAC-Dengue se expandiu. O sistema de alerta climático de dengue, na realidade, quando ele foi idealizado lá em 2010, a dengue era um grande problema ligado ao mosquito Aedes aegypti. Hoje, o mosquito ele traz uma série de outras doenças, então hoje o foco não é mais a dengue, o foco é o mosquito. O mosquito é conhecido por ser transmissor de doenças como a dengue, a chikungunya e a zika, e representa um dos grandes problemas de saúde pública no mundo todo, em especial na América Latina, onde o ambiente e o clima encontram condições ideais para a proliferação do mosquito. Para assistir ao episódio de estreia do Primeira Pesquisa, é só acessar o nosso site, redes sociais e o canal do YouTube, youtube.com/tvufpr. As inscrições para o segundo concurso literário promovido pela editora da UFPR foram prorrogadas até o dia 26 de abril. O gênero literário é o conto e o vencedor terá o seu livro publicado pela editora da Universidade, com lançamento marcado para a Feira do Livro da UFPR e para a Semana Literária do Serviço Social do Comércio, o SESC, que ocorre no mês de setembro. Os participantes devem ter pelo menos 18 anos de idade, residir em território nacional e apresentar em língua portuguesa contos originais e inéditos em formato de livro. Mais informações sobre as inscrições e o concurso estão disponíveis no edital, que pode ser acessado no link abaixo. E na terça-feira começou o Festival de Curitiba. Que tal dar uma olhada na nossa programação da Agenda Cultural? O Festival de Curitiba traz diferentes formatos de eventos culturais para a cidade. Todas as mostras, peças, eventos musicais e gastronômicos podem ser encontrados nos guias com a programação. Os guias estão espalhados por 150 pontos da cidade e, entre eles, as bilheterias no Shopping Miller e no Parque Shopping Barigui. Também é possível fazer o download do guia completo em PDF pelo site.
Os ingressos do festival variam entre entradas gratuitas e o valor de R$ 70,00 mais uma taxa administrativa de acordo com o valor do ingresso. E para quem se interessou pelo festival, hoje tem uma montagem inspirada na obra de Agatha Christie no Clube Curitibano. A peça Balé, Sangue e Mistério no Clube dos Cantores Alemães gira em torno de um assassinato em um casarão de Londres na década de 30. As 11 personagens envolvidas na peça são suspeitas de cometer o crime. E ainda sobre o festival, entre as atrações programadas para sábado, também tem evento gratuito. A peça de teatro de rua, A Comédia da Panela, gira em torno de uma panela de ouro e uma garota que engravida de um rapaz que ela não conhece. Depois, ela casa com o vizinho e descobre que o pai da criança é sobrinho de seu novo marido. Para saber se essa história tem um final feliz, só assistindo a peça que acontece na Praça Santos Andrade. A Unidade de Palotina e o Laboratório de Carcinicultura de Maripá da UFPR têm ganhado destaque junto à comunidade de produtores locais em um projeto que une ensino, pesquisa e extensão. Localizada a oeste do Paraná, a região de Palotina é responsável por 70% da produção de peixes do estado. Entre as espécies preferidas dos produtores está a tilápia. Aqui, a tradição do cultivo deste animal é antiga, o que criou condições para a implantação de uma nova ideia. Especializado no cultivo de camarões, o professor Eduardo Balester identificou uma oportunidade para os produtores da tilápia. O camarão de água doce e a tilápia são dois organismos que eles têm semelhanças em termos de necessidade de temperatura, de qualidade de água, de maneira geral, que têm ciclos de produção semelhantes, né? São ambos organismos tropicais e os ciclos deles casam muito bem. E também o uso do camarão junto com a tilápia, ele proporciona uma maior sustentabilidade, porque diminui o impacto ambiental e é gerado mais biomassa numa mesma unidade diária. Com um forte potencial extensionista, a pesquisa do professor Balester saiu das prateleiras e se tornou um importante projeto que auxilia os produtores locais a fazerem o consórcio tilápia e camarão. A universidade tem contribuído comigo, além da minha formação acadêmica, ela tem me auxiliado e dado assistência para cuidar de todos esses camarões na parte de qualidade de água, arraçoamento, produção de rações. E tem feito um acompanhamento junto com estagiários, junto com outras pessoas, com o professor Balester, com o Laboratório de Carcinicultura, na assistência para o crescimento e o bom desenvolvimento desses camarões aqui. Esse gigante da água doce tem um amplo potencial econômico e atraiu a atenção dos produtores locais que já estão de olho para aumentarem os seus lucros. Eu tenho condições de subir esse meu ganho até 50% do que eu ganharia hoje num lote de tilápia. No final do ano passado, o projeto ganhou força com a inauguração do Laboratório de Carcinicultura da UFPR, o que estreitou ainda mais a relação entre a universidade e a comunidade. Da Universidade Federal do Paraná, nesse processo, nós não estaríamos hoje nesse nível, nesse padrão de produção de camarão que nós temos hoje em Palotina, que é, falo aqui, é diferenciado em todos os processos de cultivos que nós temos hoje no Brasil em relação à tecnologia e à qualidade do produto. Essa manhã começou com temperatura amena em várias regiões do estado. Vamos ver agora na previsão do tempo se o final de semana segue com clima mais fresco ou se tem chances de calor e sol. Sexta-feira, a previsão é de presença de nebulosidade em direção à faixa litorânea, ali no setor leste do estado. Também existe possibilidade de chuvas ocasionais nessa região. As máximas ficam em 27 graus em Pontal do Paraná e 28 graus em Matinhos. Já as regiões oeste e noroeste apresentam uma elevação mais acentuada nas temperaturas. No sábado, a máxima chega a 28 graus em Palotina e Toledo.
E a partir de domingo, uma frente fria avança mais ao sul do país e traz um aumento da instabilidade do ar em todo o estado. A mínima fica em 16 graus em Curitiba e 18 em Jandaia do Sul. Esta edição do FPR Notícias de hoje está terminando. Lembrando que você pode rever esse e outros programas da TV no nosso site e nas nossas redes sociais. Você também pode acompanhar o jornal pelo YouTube. E hoje Curitiba está de aniversário. A UFPR TV preparou uma singela homenagem aos seus 326 anos. Muito obrigado pela companhia e até a próxima. "326 primaveras. É com mais uma volta na ciranda do tempo que Curitiba preenche o espaço de todos que ela acolhe, assim, meio timidamente. Ainda que a cidade sorriso por vezes demore a esbanjar aquela alegria, como o raio do sol que teima em marcar todas as manhãs frescas, quando não são bem geladas, quem passa por aqui não fica indiferente. Diante das muitas dificuldades vindas de outros centros urbanos do país, muitos buscam no seu silêncio e tranquilidade, já incomuns em outras moradas, a paz que reconforta a alma e permite tocar o barco da vida. Outros diriam que Curitiba é mais limpa e organizada que as suas irmãs, que seus vistosos espaços verdes e oferta de cultura e lazer são atrativos para se fixar a existência por essas terras. Bem, tudo vale na hora de olhar com carinho e afeto para uma capital onde é quase possível tocar o céu. É na sua altitude que os ventos refrescam a esperança de muitos que a procuram como lugar de refúgio. Hoje, no dia do seu aniversário, é a nossa vez de te acolher, Curitiba, com muita gratidão e de que as próximas estações sejam cada vez mais calorosas, se não for pelo clima, que seja pelo zelo da sua discreta atenção. Parabéns, Curitiba!